9,65. Nossa, nem deu caos. Como tá dentro? Quase nada de espuma. Agora ela vai começar a jogar água aí. Acho que não é agora, né? Já tem hora certa. A torneira tá ligada? Tá. A água de lá passa por todo esse trajeto, lá naquela torneira. Então ela fica bem fraca. Não, tudo, a minha parte eu vou pagar pra ela. Aqui a minha parte aqui, pronto. Tá sabor, tá com mussarela. Aqui, minha parte aqui. Dinheiro pra você, falou. Legal. Não põe aí não, põe no chão. Aí o tanto de piolho, ó. Preto no lençol. Não, do outro lado. Você não é piolho não, de galinha? É, daqui ó. Você soltou os pintinhos.
Foi.